Olá pessoal, eu sou Adolfo Neto e hoje eu vou falar um pouco sobre a linguagem de programação Lean. Deixa eu compartilhar aqui minha tela. Sim, então eu estou estudando por esse livro aqui, Functional Programming in Lean, de David Trunen Christiansen, que está usando a versão 4.1.0 de Lean. Eu já tenho o Lean aqui instalado na minha máquina, deixa eu ver aqui, Linux version. Eu estou com a versão 4.0. Deixa eu ver se eu tenho como fazer uma atualização aqui. Olha, ele está atualizando. Então, a gente usa esse software aqui, o ELAN, para instalar. E parece tudo bem. Vamos começar aqui. Daqui a pouco eu volto lá. Eu já vi todas as sessões aqui. Até 1.5, onde ele fala dos tipos aqui, inductive, funções recursivas, etc. E aí a próxima sessão, acho que eu já comecei, mas não terminei, é falando sobre polimorfismo. Então ele fala aqui que eu posso definir uma estrutura onde eu tenho uma variável que representa um tipo. Então esse ppoint, ponto polimórfico, quer dizer que eu posso ter um ponto de números de qualquer coisa. O legal do Lean é que, deixa eu ver, deixa eu voltar aqui no índice, então isso aqui é 1.6. Eu tenho um repositório, vou criar um arquivo chamado examples 1.6.lean. Agora eu coloco aquele ppoint. Então, o legal do Lean é isso aqui, ele já mostra aqui do lado. Se está tudo certo, ele só me disse aqui, olha aqui, alfa é um tipo, y, interessante, ele não mostrou y, esse derived wrapper aqui, a gente vai explicar daqui a pouco, mas vamos continuar aqui no exemplo dele. Então, olha, aqui sim, ele pega aquela definição ali de tipo polimórfico, que eu posso esconder os arquivos. E aqui ele está dizendo, olha, eu estou definindo uma variável chamada NetOrigin. Então, ele já mostrou anteriormente esse net aqui, que já vem com o próprio Lean, que é o tipo dos números naturais começando com zero. Isso para mim é um erro, né? O número natural começa com 1. Mas vocês entenderam. Então, seria 0, 1, 2, 3, 4. E você tem o net.0, que representa o número natural zero. E aqui. Então, olha, ele está definindo um ponto que vai ser. Olha, o alfa aqui, que é a variável que representa um tipo, vai receber net. Interessante que, porque em Lean você coloca os parênteses para definir os argumentos, e na hora de você chamar, você não usa os parênteses. Se eu colocar parênteses aqui, provavelmente vai dar erro. Então, não deu erro. Mas não sei se está errado realmente, não domino o Lean, mas como eu disse, eu estou aprendendo. Então, aqui ele está dizendo que. Ah, não, ele está falando que esperava um tipo. Expected type. Isso é um erro? É, não sei. Ah, mas tudo bem, é que eu só defini NetOrigin. Para eu ver qual é o conteúdo de NetOrigin, eu tenho que colocar eval, com esse jogo da velha antes, origin. Agora sim, então deu tudo certo. NetOrigin vai ser um par contendo x0, como se fosse uma estrutura, né? O x é zero e o y é zero. Isso quer dizer o quê? Que eu posso, por exemplo, eu posso chegar aqui e definir um another point, também do tipo natural, só que o x vai ser 15 e o y vai ser 13. 13. Isso quer dizer o quê? Que se eu for agora dar um eval
in another point. X15, Y13. Veja, o que eu vou fazendo aqui no link é isso. Eu vou com o cursor, eu vou vendo no lado direito o que está acontecendo. O último exemplo dele aqui, a última avaliação dele foi dessa linha aqui, da linha 14, que é a linha 14, do arquivo examples 1.6. Então, eu posso ter um ponto de números naturais. Agora, aqui, ó, ambos os campos são números naturais, como a função, deixa eu tirar isso do mapa aqui. Ambos os campos são nats. Assim como uma função é chamada trocando suas variáveis de argumentos por valores de argumentos, quando você fornece a ppoint o tipo net como argumento, você consegue uma estrutura nos quais os campos x e y têm o tipo nat. Vejam que aqui eu estou dizendo que x e y têm o tipo alfa. Esse alfa aqui vai ser trocado por nat. E aí, por isso que eu posso atribuir um tipo NAT. Será que eu consigo definir? Não sei se ele vai mostrar isso, mas eu gosto de experimentar. Será que eu consigo, por exemplo, string point? Não lembro se tem um tipo string. Tem, olha, parece que tem um tipo. Será que isso aqui significa que é um tipo? Será que existe um tipo string? É, tem um tipo string. Então, será que eu consigo dizer que um string point seria x igual a 15, português, e y igual a 13. Será que deu certo? A princípio não deu nenhuma mensagem de erro. O que eu consigo aqui chamar, dar um eval, um string point, e realmente deu certo. O x é 15, o y é 13. Então, esse ppoint aqui, ele me permite ter vários tipos de ponto. Tipos de ponto onde o x e o y são natural, onde o x e o y são string, e assim por diante. Esse deriving wrapper é como se fosse dizendo, olha, eu quero permitir que isso aqui aconteça, que eu consiga ver. Se eu fizer isso aqui, eu vou apagar aqui a linha 4, com Ctrl X. Veja, não dá erro aqui, mas dá erro no eval. Nesse primeiro eval aqui, ele disse, olha, ele não conseguiu sintetizar porque qualquer tipo falhou em ser sintetizado, essa instância instruiu o link como mostrar o valor resultante. Lembre-se que qualquer tipo implementando a classe REPL também implementa a classe eval. Então, será que eu consigo fazer? Se eu fizesse só eval, não daria certo. Então, eu realmente não sei os detalhes, mas para que quando você coloca o eval, apareça aqui uma representação do seu dado, você precisa colocar deriving wrapper. Continuando. Então, aqui ele mostra, aqui é um livro, você pode simplesmente copiar e colar. Ele mostra uma coisa bem interessante também. Então, suponha que você tenha um tipo alfa, e um ppoint desse tipo alfa. E você tem um novo x, que também, um novo x, que é desse tipo alfa. O resultado vai ser um ppoint do tipo alfa. E aí ele está dizendo, olha, pegue o ponto que você já tem, o que você tinha no x, esqueça e coloque o novo x. Ou seja, cadê o exemplo que ele dá aqui? Ah, primeiro ele permite que você faça um check. Então, um check é só para verificar. Ah, tá tudo certo aqui? Essa definição tá correta? Ah, tá, olha, essa definição você tem que colocar entre parênteses para poder conseguir o tipo da função replace x. Então, essa função replace x, a gente tá vendo aqui que ela tem três argumentos, e aí é uma coisa que, para quem é programador, talvez fique estranho, né? Porque cada tipo. Você abre e fecha parênteses, abre e fecha parênteses, abre e fecha parênteses. E aí, quando você vai ver o tipo de replace x, na verdade, é uma função que vai. Porque, olha, aqui
Aqui, o que eu tenho é, eu tenho três argumentos, três tipos dos argumentos e um tipo do retorno. Aí, quando você vai ver o tipo da função replaceX, ela recebe um tipo alfa, é uma função que recebe um tipo alfa, que retorna uma função que recebe ppoint alfa, que retorna uma função que recebe alfa, que retorna um ppoint alfa. Então, na verdade, é uma função que leva para uma função, que leva para uma função, que leva para uma função, e isso aqui é aninhado à direita. Então, é como se tivesse um parêntese aqui nesse primeiro alfa, um parêntese aqui. Não é algo tão comum para programadores. Mas quem, eu imagino que quem tem conhecimento de Haskell, por exemplo, isso aí é tranquilo, porque é assim que é feito em Haskell. Mas ok, o check, ele permite eu checar o tipo de replaceX, também permite checar o tipo de replaceX quando eu aplico ele a NAT, quer dizer, em vez de ser alguma coisa, olha aqui, olha, alfa, ppoint alfa, alfa, ppoint alfa. Aqui é ppoint NAT, NAT, ppoint NAT, porque eu já disse, olha, o alfa vai ser NAT, então o tipo vai ser NAT. Mas aí, essa aqui, que é a parte interessante, é replaceX NAT origin. A continua sendo uma função. Ela recebe um. Agora vai ser o replaceX. Então, eu posso fazer, como é que a gente chama isso? Aplicação parcial. Aos poucos eu vou aplicando. Eu apliquei o primeiro argumento, agora eu apliquei dois argumentos. É que, na verdade, a questão é que, na verdade, isso aqui não são três argumentos, são três funções, cada uma com um argumento. E a mágica mesmo acontece. O que é isso aqui? Ah, não. Isso é só mostrando o resultado. A mágica acontece aqui. Por que tem o check aqui? Ah, não. O check, ele só está me dizendo qual é o. Dizendo que o retorno disso aqui tudo, quando eu forneço os três argumentos para replaceX, o retorno vai ser um ponto, um ppoint do tipo NAT. Mas a questão é, opa, que ppoint vai ser esse? Aí que entra o eval. Vai ser um ppoint onde o x é 5 e o y é 0. Então, essa função aqui está me dizendo, olha, pegue o que quer que você tenha recebido como o valor de new x, e troque pelo x que você tinha. O x do net origin, a gente viu aqui que era. Ué, ele não aparece aqui para mim. Linha 9. Era, o x era 0 e o y era 0. Aqui, o x é 5 e o y é 0. Uma coisa que provavelmente quem conhece programação funcional sabe é que isso não vai mudar nada no net origin. Então, net origin continua sendo x0, y0. Então, o fato é que o tipo de toda a aplicação da função foi determinado passando um argumento que não tem ligação com a habilidade de avaliá-lo. O fato é que o tipo de toda a aplicação da função, de expressão de aplicação da função foi determinado passando um tipo como argumento, né? A gente passou o NAT como argumento. Então, o fato de que o tipo de toda a expressão de aplicação da função foi determinado por passar um tipo como argumento não tem relação com a habilidade de avaliá-lo. Está aqui o resultado. Funções polimórficas trabalham pegando um argumento. Veja, essa, até aqui eu já tinha lido, essa parte aqui eu não li ainda, então vou mais devagar. Eu sempre recomendo aqui que quem tivesse por acaso assistindo esses vídeos, você pode simplesmente pegar esse documento aqui e ir lá e fazer seus testes. Não precisa assistir o vídeo até o fim. Então, funções polimórficas trabalham pegando um argumento de tipo nomeado e tendo os tipos seguintes se referindo ao nome do argumento. Porém, não há nada especial sobre argumentos de tipo que permitam que eles sejam nomeados. Dado um tipo de dados que representa sinais positivos ou negativos, então, esse aqui é um tipo que é definido que você não precisa
Não tem um nome, só está dizendo, olha, é um tipo onde é como se fosse uma coleção, né, de valores. Então, ou é pós, ou é positivo ou é negativo. E aí eu posso ter essa função aqui, essa função aqui, como é que ela funciona? Ela está me dizendo que. Tá assim, tá meio feio, né? Assim, como uma linha longa. Deixa eu diminuir um pouco a fonte, ver se parece, me parece ainda legível. Então, aqui ele está dizendo, olha, essa função, ela é positivo ou menos 3. Ela recebe um elemento, um S, que é do tipo sine, que eu acabei de definir. Se o S for sine pós, que é um valor, retorne o tipo nat. Se o S for um sine neg, que também é um valor, retorne o tipo int. Veja, faz sentido que isso esteja nessa linha, porque esse match aqui é um casamento de padrões aplicado apenas ao tipo de retorno da função. Ele não está falando nada sobre o que vai ser retornado, isso vai ser depois. É só sobre o tipo de retorno. A gente sabe que essa função posOrNegTree recebe um S, uma variável do tipo sine. E ela vai retornar o quê? Ou ela vai retornar nat, natural, ou int inteiro. Quando é que ela vai retornar natural? Quando o S for esse valor sine pos. Quando é que ela vai retornar int? Quando o S for sine neg. E aí é aquela coisa que sempre meio. Fica um pouco redundante, né, quando você trabalha com tipos. Que aí, novamente, eu tenho um match. Onde esse match está me dizendo, olha, se o S for o valor sine pos, retorne 3, que é o natural. Se o S for sine neg, retorne menos 3, que é inteiro. Como é que eu sei se isso está funcionando ou não? Fazer um eval, pos or neg tree, tem autocomplete aqui no Visual Studio Code. Vamos passar sine.pos. Pos. Cadê? Apareceu lá embaixo. 3, perfeito. E se eu passar sine.neg, retornou menos 3. E, obviamente, se eu pude fazer isso com o eval, eu poderia fazer isso com o check. Então, o check está me dizendo, olha, quando eu passo sine pos, eu retorno. Ah, interessante, ele não me diz isso. Eu achava que ele já ia dizer aqui, deixa eu colocar isso no final. Eu achava que ele já ia dizer, olha, já que você passou sine pos, ele vai retornar nat, mas ele não faz isso. Ele só, no check, ele só me diz, olha, vai ser um desses dois aqui. Ele deixa de um jeito incompleto aqui, não deixa claro que vai retornar uma coisa do tipo nat, um valor tipo nat. Tipos são cidadãos de primeira classe, né? São de primeira classe e podem ser computados usando regras comuns da linguagem Lean. Eles podem ser computados através de casamento de padrões contra um tipo de dados. Foi o que foi feito aqui. Quando o Lean está checando essa função, usa o fato de que a expressão match do corpo da função corresponde a expressão match do tipo que faz nat ser esperado para o caso pos e int ser esperado para o caso neg. Aplicando o pos ou neg tree, o sine pos resulta no nome de argumento S, tanto no corpo quanto na função, esse é o tipo de retorno sendo trocado por sine pos. A avaliação pode ocorrer tanto na expressão quanto no seu tipo. Então, aqui é o passo a passo do que aconteceu. Listas encadeadas. Então, tudo isso aqui foi só para falar que você pode ter esses tipos aqui. Named type argument. Certo. Listas encadeadas. Deixa eu ver quantos. Já ficou com 19 minutos esse vídeo, mas eu vou continuar, porque eu acho que eu já vi essa parte aqui. Qualquer coisa, depois eu continuo em outro vídeo. Listas encadeadas, linked lists. A biblioteca padrão de Lean inclui um
tipo canônico de dados para listas encadeadas chamado list. E tem uma sintaxe especial, né, um açúcar sintático, que faz com que ela seja mais conveniente de usar. Listas são escritas em square brackets. Isso aqui, né? Colchetes. Por exemplo, uma lista que contém os números primos menores do que 10 pode ser escrita da seguinte forma. Defina primos abaixo de 10 como sendo do tipo listNet e com o valor 2357. Eu não fiz nenhum cálculo aqui, só fiz uma definição. Veja, quando eu coloco somente isso aqui, não aparece nada aqui do lado. Mas se eu fizer um eval primes under 10, aí aparece aqui a lista que eu acabei de definir. Por trás das cenas, list é um tipo de dados indutivo, definido mais ou menos dessa forma. List é um tipo indutivo que tem um argumento de tipo, onde isso quer dizer o quê? Que new é uma lista de qualquer tipo alfa, e cons com alfa. Eu li isso aqui e já não lembro mais. Vamos ver a definição do autor. A definição real na biblioteca padrão é um pouquinho diferente, porque usa características que ainda não foram apresentadas, mas é substancialmente semelhante. A definição diz que lista recebe um tipo simples como argumento, assim como o ppoint fez antes. Esse tipo é o tipo das entradas armazenadas na lista, dos elementos da lista. De acordo com os construtores, uma lista de alfa pode ser construída com new ou cons. O construtor new representa listas vazias, e o construtor cons é usado para listas não vazias. O primeiro argumento para o cons é a cabeça da lista, e o segundo argumento é sua cauda. Porque o cons ele vai receber um alfa, um elemento do tipo alfa, uma lista de alfa, e vai retornar uma lista de alfa. Então, é uma função, como se fosse uma função de dois argumentos que retorna uma lista. O primeiro argumento para o cons é a cabeça dele, o segundo argumento é sua cauda. Uma lista que contém N entradas, contém N construtores cons, o último dos quais tem new como sua cauda, porque new também é uma lista. O exemplo primes under 10, que a gente viu acima, pode ser escrito mais explicitamente. Isso quer dizer o quê? Que isto aqui é açúcar sintático para isto aqui. Então, vamos ver lá no exemplo. E vamos fazer um eval do explicit primes under 10. Mesmo valor, os mesmos valores. Então, o que foi que aconteceu? Tem que ver de dentro para fora. Então, olha, eu tenho uma lista new, que é o list.new. Aí eu crio uma nova lista usando list.cons, set, e essa lista new. Então, essa é a lista contendo apenas... O que é que eu consigo fazer um eval somente disso aqui? Vamos ver. Eu consigo, olha. List.cons, list.new é somente a lista contendo set. Em consequência, list.cons, list é a lista contendo 5 e 7, e assim por diante. Você vai colocando elementos na cabeça da lista. Essas duas definições são completamente equivalentes, mas primos abaixo de 10 é muito mais fácil de ler do que primos explícitos abaixo de 10. Funções que consomem listas podem ser definidas da mesma forma que funções que consomem nats. De fato, uma forma de pensar numa lista encadeada é como um NAT que tem um dado extra pendurado para cada construtor SUC. Aí ele está referenciando como ele mostrou acima do caso dos números naturais, que tem o NAT0, NATSUC. Deste ponto de vista, computar
O comprimento de uma lista, a quantidade de elementos de uma lista, é o processo de trocar cada cons com o suc e o nil final com zero. Assim como replace x pegou o tipo dos campos do ponto como argumento, length vai pegar o tipo das entradas da lista, por exemplo. Se a lista contém strings, o primeiro argumento é string. Length, string, sordo, bread. Deixa eu ver se dá certo aqui. Vamos fazer um eval. Então, ele está dizendo que existe essa função length que vai retornar o comprimento de uma lista, mas ele está dizendo que não existe, né? A gente não definiu. Ele tá dizendo, ó, imagine que existisse uma função length. Eu acho que deve existir, mas deve estar dentro do list. Será que é isso? É, mismatch, string type. Eu acho que depois ele explica que ele não precisa disso. Porque uma vez que eu tenho a lista, eu sei, eu consigo ver de que ela é, né? É tão uma curiosidade que eu tenho aqui. O que acontece se eu fizer isso aqui? Eu quero o comprimento de uma lista onde o primeiro elemento é um número natural e o segundo é um string. Não, ele não deixa. Não deixa. Isso aqui não funciona. Deixa como comentário aqui. A definição de length é ao mesmo tempo polimórfica, porque pega o tipo de entrada de elemento da lista como argumento, e recursiva, porque se refere a si mesma. Geralmente, funções seguem a forma dos dados. Tipos de dados recursivos levam a funções recursivas, e tipos de dados polimórficos levam a funções polimórficas. Eu só achei curioso ele falar que existe uma função length, mas não, na verdade não existe. Tá, eu acho que aqui, será que é essa função length? Aqui eu estou usando list length, né? Então, para definir aqui, tipo lista nat, está definido aqui length agora. Não entendi. A definição de length é ao mesmo tempo polimórfica, porque pega o tipo da entrada da lista como argumento, e recursivo, porque se refere a si mesmo. Geralmente, funções que seguem a forma. Ok? Aí, ó, definiu a função length, que recebe um tipo alfa, e xs, que é uma lista do tipo alfa, e retorna nat. Se xs for nil, retorne zero. Se o xs for cons de alguma coisa, retorne o sucessor do length com o mesmo tipo alfa e a cauda. Normalmente, ó, isso aqui em LX seria mais head and tail, né? Ah, não, não, porque isso aqui é uma lista. Não é head and tail, não. Eu acho que o Y. Eu acho mais bonito se você coloca uma coisa assim, head. É que eu posso colocar assim. List. Mas isso seria mais ou menos o que seria a prática em Elixir. Aqui. Ah, sim. Ah, é que eu tinha apagado. Ah, agora funcionou, tá vendo? Isso quer dizer o quê? Essa função length que ela acabou de definir recebe como entrada um tipo. Uma lista. E funciona se eu passo para ela um tipo e uma lista. Então, no caso aqui, eu passei para ela um tipo e uma lista. Eu posso passar para ela, por exemplo, int menos 10, menos 78, 176, 76. São quatro números inteiros. O tamanho dela é 4. Funcionou. Então, isso são as listas encadeadas. Então, no próximo vídeo, se houver um próximo vídeo, eu vou continuar aqui com argumentos implícitos.
Certo. Eu tenho gostado bastante de estudar Lean, mas eu faço isso no meu tempo livre, considerando todas as minhas atribuições. Então, se você estudar por conta própria, provavelmente, e não esperar os meus vídeos, provavelmente você vai conseguir aprender Lean muito mais rapidamente do que eu. Aí eu aproveito para recomendar para vocês isto aqui. O episódio 41 do podcast Fronteiras da Engenharia de Software. Antes desse episódio, que foi com o criador de Lean, o Leonardo de Moura, antes desse episódio, eu entrevistei o Leonardo de Moura falando mais sobre raciocínio automatizado, e também eu entrevistei lá no podcast Elixir em Foco, eu e meus colegas lá de podcast Elixir em Foco, a Algebraic Sophia e Algebraic Gabi, entre outras coisas, né? A gente falou sobre várias coisas, mas entre outras coisas a gente falou sobre o que é Lean, quais são suas características, por que e quando Gabi e Sophia se interessaram por Lean, por que Gabi e Sophia decidiram participar da rinha de back-end com a solução em Lean C++, o que foi a rinha de compiladores. E aqui, olha, em algum momento tem... Eu achei que tinha colocado aqui, mas tem um vídeo do Fábio Akita legal também falando sobre a rinha de compiladores, se vocês conseguem achar com facilidade. É isso, pessoal. Até a próxima, até o próximo vídeo.